Fala, rapaziada, sem mais uma gameplay de Desnone. Vamos continuar aí de onde paramos. Vamos seguir o coronel aqui. Eita! Uau! Caralho! Tudo bem aí, tenente? Oi, coronel. Desculpa por isso. Acetona demais nessa amostra. O tenente Weaver é nosso engenheiro químico e está trabalhando em novas maneiras explodir a de porra toda. Derrotar o inimigo. Foi mal. Mas, meu nome é Weaver. James. Sim, John. Diga. Essa parada toda de milícia é só pose, né, coronel? O soldado St. John acaba de entrar na unidade do Corey. Se precisar de alguma coisa lá da merda, fale com ele. Ah, isso sim. Aqui tem coisas que eu preciso. Tá trabalhando em quê? Ah, só um agente gelatinoso para combinar ácido naftênico e palmítico. Você tá fazendo napalm? É. Isso, esse cara entende das paradas. Foi só um palpite. Desculpem por interromper. Sem problema. Coronel. Estou bem perto, coronel. Bem perto. Isso é bom. Isso é ótimo. Aonde vão, coronel? Ver a bruxa da Ilha Wizard? Isso é tudo, tenente. Ei, rapaz. De novo, peço desculpas pelos oficiais mais excêntricos. Não precisa, senhor. Temos uma última parada. Por mais que eu acredite no trabalho do tenente Weaver, o que você está prestes a conhecer pode ser, acredito eu, o caminho para a vitória. O cara spawnou, ó. Beleza, o que é isso? Senhor, e aí, rapaz? Eu peguei tudo que tinha no formulário. Isso aqui parece amaciante. Já percebi quem era. Não, senhor. Ok, então leia o rótulo. Ingredientes ativos: cloroformio e aterpi. Some daqui. Some! Matt, não vou conseguir se tiver que buscar os meus próprios suprimentos. Eu já resolvi. Tenente Whittaker, este é o soldado St. John. Ele é um novato da unidade do Curry. Tem experiência em andar pela merda. Ei, rapaz. Leia isto. O quê? Leia isto. Você sabe ler, não sabe? Ingredientes ativos: cloroformo, aterpineol, álcool benzílico, acetato de etileno. Isso serve quando ele começa. Eu deixo com você. Pode continuar, tenente. Espera lá fora. Sarah. Sentido, soldado. Sarah, eu... Não. Você morreu. Você tinha morrido. Ei. Você morreu. Tá bem vivo. Tá tudo bem. Você morreu. Eu tô aqui. Espera um segundo. Eu não entendo. Eu não consegui te achar. Eu achei que você tinha morrido e eu... Não. Nós tivemos que fugir. E tivemos que ir pro sul. A Nero disse Nero, que ninguém escapou. Não, eu achei o Faruel O'Brien, foi tomada. Eles disseram que todo mundo morreu. E eu achei que... Nunca pensei que fosse te ver de novo. Não, eu não posso. Ei, escuta, não a gente posso. Pode ir embora daqui, pra qualquer lado, sem olhar pra trás, vamos. Não, Deacon. Eu não posso. Eles estão te obrigando a ficar aqui. Não, você não entende. Estamos em guerra. Você não percebeu? Nós podemos ganhar essa guerra. Eu vim pra lutar uma guerra. Eu posso ajudar. Posso fazer a diferença, mas eu... Não posso ir com você, eu tenho que ficar.
Você não entende. Você pode ficar aqui comigo, me ajudar. Olha, depois, o que você quiser. Nós podemos ir aonde você quiser. O coronel procura você. Sim, senhora. Espera um pouco. O formulário de pedido. Obrigada, soldado. Uma guerra que podemos vencer. Ilha Wizard. Sete de confiança. Disponível. Eu lembro, disponível. Detalhe personalizado. Eu lembro. De como está vivo. Coquetel de saúde. Cabo Saint John chamando o Tenente Weaver. Responda. Saint John chamando o QG. Aqui é o Weaver. O que que manda, cabo? Seu formulário de pedido diz que você precisa de mercúrio. Faz ideia de onde posso encontrar? Sim, claro. Eu devia ter anotado essa parada pra você. Ele vem do... Sinabio. A unidade do couro achou uma mina norte do Lago Daimon. Vai pra lá e me chama quando chegar. Sim, senhor. Aí, aqui entre nós. Se o coronel não estiver na área, esquece isso de sim senhor, não senhor, beleza? Senão eu me sinto velho. Tá bom. Habilidades, bora lá. Artista da fuga. Nível de habilidade 4, desbloqueado. Pedreira. Reduz muito o custo de energia para rolar. Aumenta significativamente o dano de armas brancas, criadas e encontradas. Acerto e contra, dá uma chance de abate crítico às armas brancas contra humanos frenéticos comuns e lagartixa. Encontrar uma habilidade atada a um inimigo humano, normal ou frenético com um ataque corpo a corpo enquanto corre. Eita, essa é massa. Habilidade rola rapidamente para recuperar-se. Eles não vão te dar comida se você não trabalhar. Vamos logo organizar aqui a moto. E aí, eu sou novo aqui. Meu nome é Deacon Saint John. Muito pro cabo. Se cuida. Segue teu caminho, parceiro. Vai. Cabo, precisa de alguma coisa? Sargento. Novo na área? Meu nome é Caleb. Caleb Tomlinson. Deacon Saint John. É, eu acabei de chegar. Ah, legal. Cara... Aí, escuta, se você precisar de alguma coisa pra sua moto, vem falar comigo. Tá pra nós? O Lucas, o canadense lá do Lago Diamond, ele é muito careiro. Beleza, vou lembrar disso. Beleza. Cabo, até mais. E eu vou ficando por aqui, rapaziada. Nos vemos na próxima. Valeu aí. Tchau, galera. Falou.